Oi, família! Bom dia! Bom dia, TV Leste! Bom dia, Leste de Minas! Bom dia, região Nordeste, Vale do Aço, Vale do Mucuri, Jequitinhonha, Vale do Rio Doce. O Balanço Geral já está no ar hoje. Que dia que é? Sexta-feira! Sextou, último dia útil da semana, último dia do mês de março, hein? Março foi embora, tá passando rápido! E hoje o Balanço Geral, nesta sexta-feira, muitos destaques para você, muitas notícias. Infelizmente, tem notícia desagradável, né? Tem notícia de crime, tem notícia, mas tem notícia agradável também. O Balanço Geral está no ar. Desde já quero agradecer pela sua audiência aqui no programa. Programa que é líder de audiência na hora do almoço, não só em Governador Valadares, mas também em todas as cidades da área de cobertura da TV Leste. Mais de 160 cidades. O sinal da TV Leste, afiliada à Record TV, chega aí para você, na sua casa, no seu trabalho, na loja, no seu estabelecimento. Obrigado pela audiência, família. Obrigado a todos vocês pelo carinho. Hoje, estou me despedindo do Balanço Geral. O seu Nicomedes Felício Moura está de volta na segunda-feira, dia 13 de abril, depois de muito descanso, viu, seu Nicomedes? Obrigado pela oportunidade, Nicomedes Felício. Obrigado, Albuquerque Júnior. Obrigado também. Quero agradecer aqui, olha só, mandou um abraço carinhoso para o Getúlio Miranda, diretor aqui da TV Leste. O seu Getúlio Miranda, que está assistindo o Balanço Geral. Obrigado, seu Getúlio. Deus o abençoe. Um beijo no seu coração. Jesus te ama. E também mandar um abraço também para a filha dele, a dona Rayana. A encontrei aqui nos corredores da TV Leste. Dona Rayana com a garrafinha de água, né? Vem. Levanta o pé, dona Rayana. Um abraço para a senhora também, viu? Obrigado pelo carinho da família do seu Getúlio e da dona Rayana, que assistem o Balanço Geral todos os dias. Todos os dias. Um abraço para essa família, família Miranda, do seu Getúlio Miranda e da dona Rayana. Vem comigo, sexta-feira, dia 31 de março de 2023, o Balanço Geral já está no ar. Essas são imagens ao vivo da nossa super câmera no Pico da Ibituruna, mostrando a região dos bairros Santo Agostinho e Granduquesa. Santo Agostinho e Granduquesa, aqui em Governador Valadares. Essa câmera está no Pico da Ibituruna. Mas tem também imagens da câmera da TV Leste instalada no prédio aqui da emissora, aqui no bairro Vila Rica, onde fica a emissora da TV Leste, mostrando a região do bairro Vila Bretas para você. Dia ensolarado, poucas nuvens, vai fazer um calorão daquele. Segundo a previsão, até 36 graus de temperatura. Umidade relativa do ar variando entre 31% e 97%. Vem comigo, porque tem informação no ar. O balaio está cheio.